Tenho um filho que já está desferido. Tenho que escamar de ferrar um pegamento. Tenho que os sonhos arrombados da deriva. Tenho essa moto e tenho que descer de carne bem cru. Tenho uma árvore que se deixa pujar os mochos e uma vida que não deixa fer-se um dos. Jugant vídeos de eucaliptos, naps i cocos i una dona reflexiona i no durrudos. I escriurem una cançó en els quatre vents, ja que té molt ben posat l'observatori. I la lletra mos dirà que ets somies, són tridimensionals i aleatoris.